aquele ser humano que perde amizade, perde um relacionamento por causa de política. Isso é louco, isso aí foi o que se tornou o Brasil, né, cara? Cara, os políticos estão tão bem. É, tô nem aí. Os caras tão, pô, ricos, é carrão, mansão, segurança, tudo do bom e do melhor. E você, que ganha um salário mínimo, perdendo a amizade por causa de política. Se o cara não for um filho da puta, se o cara não for um cara ilegal, um cara ruim, né, pra mulher, pros amigos, cara, por quê? Perder os laços. Concordo, concordo. O político não vai ser seu amigo. Ah, acabou de a amizade, vou lá ser o melhor amigo dele. Não vai. Pô, tá, mas vem cá, tu falou aí que os políticos tão ricos, caralho. Um monte. Tu é político, guerreiro. Sou político.